Gostas de ver as coisas de outra forma? Gostas que as coisas tenham outras formas? Como lidas com o sucesso? Isso é uma boa ideia. Lidas com o anti-sucesso? Pensas no progresso? Sentes quando há lidas sobre as coisas? O que é que sentes mais? Qual é a atração? Tens amor? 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 Tens amor?